Para desafogar o sistema de transporte coletivo, Teresina ganhou um acréscimo de mais de 20 ônibus hoje. Agora serão 260 veículos circulando na capital piauiense, segundo determinação da Superintendência Municipal de Transportes e Trânsito, a S-Trans. Vamos conferir na reportagem de Júnior Medeiros. O transporte público em Teresina sempre foi alvo de muitas reclamações ao longo do tempo. Na maioria das vezes, as queixas se referem ao fato dos veículos estarem sempre lotados, às condições ruins dos carros e à baixa qualidade dos serviços prestados. Tais problemas trazem a insatisfação de quem necessita diariamente do transporte público. Está péssimo. Péssimo mesmo, porque toda vez eu fico aqui duas, três horas na parada de ônibus, é uma luta para pegar. E quando vem, é lotado. E a gente que somos idosos, fica em pé, vai em pé até de onde a gente desce. Ainda agora, para me vir, eu tive que pegar um moto Uber. E se demorar, mas tem que pegar para ir embora. Bem para cá, para a Vermelha. Eu, por um lado, eu tô porque no meu bairro tem ônibus. No meu bairro. Agora tem alguns bairros que falta ônibus. Eu vejo pessoas aqui uma hora, duas horas esperando um ônibus, ter que pagar. E é por causa dessa demora e pela situação do transporte público da capital que a Prefeitura de Teresina, através da S-Trans, Superintendência Municipal de Transporte e Trânsito, disponibilizou mais 20 ônibus na frota que opera na Zona Sul, Norte, Leste e Sudeste. De janeiro para cá, a gente conseguiu melhorar bem a quantidade de ônibus para atender a população e a partir de hoje estaremos com 260 ônibus transitando e operando na cidade. Triplicamos a quantidade de ônibus desde janeiro. Ao mesmo tempo, a gente já a partir de hoje conseguimos também reativar algumas linhas que tinham sido desativadas há um tempo e também a partir da próxima segunda-feira, dia 15, vamos estar retornando com a linha da Pedra Mole. Sabe que isso está sendo feito de forma gradativa, a gente tem feito isso já há alguns meses, mês passado a gente incluiu 20 ônibus, esse mês mais 20, no próximo mês de junho também serão mais 20. No total, 260 veículos operam em Teresina atendendo toda a população. Mas para que possa atender às necessidades, a frota deve chegar a 300 ônibus circulando pelas ruas de Teresina, principalmente em horário de pico. Este especialista em trânsito explica qual o principal problema no transporte público de Teresina. Infelizmente é a qualidade, né, do serviço. A gente nota que são poucos ônibus, nem todos os bairros estão com a quantidade de ônibus suficiente, porque nós temos ainda muitos trabalhadores em Teresina que dependem do sistema de coletivo. E aí essas paradas de ônibus aí que foram desativadas, né, a integração piorou. Então a gente espera que a quantidade de ônibus aumente e a qualidade também, porque tem que ser ônibus bom, a pessoa não reclamar. Isso no trânsito vai fluir melhor, porque quanto mais ônibus circulando, menos carros serão obrigados a ir para a rua. Porque eu, trabalhador, o meu ônibus é ruim, então eu pego minha moto e meu carro. Agora, se eu tiver um sistema bom de ônibus, eu evito, né, andar com meu carro. Aí eu pego, passo a passar o transporte coletivo. O especialista ainda fala que esse número não resolve a situação. Na época de ouro aqui de Teresina, nós tivemos 440 ônibus, seria o ideal, pelo menos 400. Com relação ao meio ambiente, é porque quanto mais carros circulando em Teresina, piora na qualidade do ar em nossa capital. E se a gente tiver um sistema de transporte urbano bom, você imagina, um ônibus leva 60 pessoas tranquilo. Aí, em vez de 60 carros rodando, seria um.